conseguiste imordir o World Champion. Let's get ready for the Rambo. Estira o pé. Mas continua. Tirar a fumar aqui agora. Até o último teste da nossa vida. Uma mensagem da foto ao player dizer que o batinho vai abaixo. O batinho vai abaixo para você não ganhar agora. Cancela o batinho, imediatamente. Está a transmitir para a neta. Até agora. Toma a moto, caralho. Caminhão X mesmo. Vem sempre mesmo. Concentração agora. Ganhei mesmo, por favor. Go, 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 team. World Championship. Muito bem. Almeida and on fire. Okay, please. Eu peço desculpa a todos. Eu vou lá para a Brasília.